Eu acho que você passou no radar ali, ó. 50? Era 50. Tem ali. Depois você vai ver. Alguns segundos antes. Deixa o pai tocar o rolé, que o pai conhece a estrada. Eu continuo acelerando na frente. Meu amigo começou a buzinar como se não houvesse amanhã. Radar. Passou no radar. Ah, mentira. Não, mentira. Mentira. Acabar.